Este programa é livre para todos os públicos. Programa do Auri. Apoio Cultural. Grupo SBC, a maior empresa de assistência familiar do Nordeste. MedLife, saúde ao alcance da sua família. Memorial Vale das Flores, eternizando memórias. Pessoal, oi gente, hoje o programa do Auri é uma verdadeira festa, olha só, parabéns Auri, parabéns, todos os convidados já estão aqui e hoje vai ser tudo diferente, Auri Nogueira vai ser entrevistado, só tá faltando ele, quem? Quem que tá faltando, maestro? Auri Nogueira! É. Ó, é o seguinte, e eu vou pedir aqui para o meu amigo Nilson Fragata para dar continuidade aí e chamando aí todo mundo, porque é com você agora, Fragata. Opa, praça, falou comigo, tá dado o recado. Auri, antes de tudo, esse pessoal aí é louco por você, amigos antigos, amigos novos. Você também. E que felicidade, meu amigo, é estar aqui nesse momento. A pergunta é... São quantos anos, Auri? Ah, sabe, foi alguns anos, né? Gente, é o seguinte, eu quero falar inicialmente aqui com o presidente da casa, o nosso querido amigo Posidônio. Me diga, o que você gostaria tirar do Auri como homem, como ser humano, como pai de família, como empresário bem conceituado? Rapaz, o Auri, para mim, é um grande parceiro que nós temos aqui na televisão. Convidei ele aí uns anos atrás. Então, o Auri foi uma pessoa maravilhosa que veio trabalhar com a nossa equipe aqui. É um grande colaborador que nós temos aqui na TV Metrópole. Eu quero só te agradecer pelo seu feliz aniversário, que seja para muitos e muitos anos, nós juntos essa parceria que é tão maravilhosa aqui na TV Metrópole. Obrigado, meu amigo. Beleza. Sônia, e você? Qual a pergunta que você gostaria de fazer para o Auri, seja pessoal, seja profissional? Em primeiro lugar, quero parabenizá-lo, né? E dizer que o Auri é uma pessoa muito humilde. Estava conversando com ele há pouco, falando exatamente sobre a humildade dele. O Auri Nogueira é uma pessoa muito próspera. Todo mundo sabe, ele é muito próspero, muito batalhador. Mas e ele chegou onde ele chegou, com certeza, por causa da humildade dele, porque ele reconhece o valor das pessoas. Isso é muito importante. Eu queria muito deixar isso claro aqui, porque a gente sente isso aqui, né, Posidônio? A gente vê que ele realmente valoriza as pessoas, seja quem for. Por isso a prosperidade vem, com toda certeza. Mas aí eu quero lhe perguntar, em primeiro lugar, Auri Nogueira, qual foi o maior desafio da sua vida em relação aos negócios, à família e à religião? Bom, vou começar pela família, né? Meu maior desafio começou muito cedo, Sônia. Eu tinha apenas 7 anos de idade. Era uma família humilde do interior, mas uma família bem unida, né? Eu tinha um pai muito trabalhador, tinha uma pequena fazenda lá, fazenda familiar, né? Meu pai apenas com 44 anos, uma saúde de ferro, como diz o Matuto, né? Um jovem atlético. E uma noite, ele passou a noite trabalhando, ao chegar em casa pela manhã, às 5 horas da manhã, depois do seu trabalho, a minha mãe estava com 2 dias que tinha tido neném, estava de resguardo, né, como chama lá no interior, 2 dias apenas, e ele tinha passado a noite trabalhando. Quando ele chegou às 5 da manhã, ele, em vez de ir para o quarto, lá onde ele dormia com a minha mãe, ele não foi porque ela estava lá com o bebê e estava com uma pessoa lá cuidando do bebê, ele ficou
na sala dormindo com a gente. Aliás, a intenção dele era ficar na sala dormindo com a gente. Eu fui acordado com assim, os gritos, vamos dizer assim, da pessoa que estava lá em casa cuidando daquele bebê. Ela saiu, ela ouviu alguma coisa diferente, foi lá na sala e chegou lá, ele estava faltando ar, né? Ele tentando respirar e não conseguia. E até que alguns minutos, muito poucos minutos, talvez uns 2, 3 minutos depois, ele parou de respirar, né? E mais alguns minutos chegou meu tio, né? Chegou, colocou a mão no pulso dele, e eu me lembro que o meu tio disse, eles eram compadre, né? O meu compadre morreu. Então eu tinha 7 anos de idade. Isso foi o grande desafio da minha vida. Porque logo em seguida, os meus dois irmãos mais velhos saíram de casa, foram para casa dos avós, né? E eu era o terceiro, apenas 7 anos de idade, tive que ficar em casa cuidando da minha mãe, que ela ficou também muito depressiva, né? E com aquele bebê novo, né? E eu tive que cuidar dela, com 7 anos de idade, e para aí não parou mais. Cuido dela até hoje, ela está com 97 anos de idade hoje. Essa foi a minha maior responsabilidade, cuidar da minha grande mãe. Desafio. Grande desafio, né? Agora você me falou outra, foi da... Na religião e na carreira, em profissão. Ah, na profissão, na carreira, foram muitos os desafios, né? Muito, muito mesmo, né? Sempre eu trilhei por o caminho do empreendedorismo, né? Eu nunca tive uma visão de ter a segurança do trabalho, porque era o que a gente aprendia na época, se fosse numa sala de aula, fosse um conselho de um parente, de um amigo, não, você tem que arranjar um emprego que lhe dê segurança. E eu nunca concordei com isso, eu digo, não, tem que ter um trabalho que me dê independência, né? Independência financeira, né? Que me dê a possibilidade de eu fazer o que eu quero da vida. Porque eu imaginava, eu via assim, as pessoas que trabalhavam, tinham aquele emprego, eles viviam a vida toda, né? Viviam a vida toda trabalhando, aquele expediente, né? Não tinha tempo para cuidar da família, não tinha tempo para passear, e eu não pensava dessa forma, eu sempre pensei de uma forma diferente. Aí eu sempre empreendi, desde o princípio, desde o começo da minha vida, desde muito jovem. Né? Sem medo de errar, de acertar, o importante era isso, né? Não, errei muitas vezes, acertei algumas vezes, né? Errei muito mais do que acertei, mas cada erro daquele era uma lição de vida em que me dava mais sabedoria, mais sapiência para que eu pudesse fazer diferente, né? Então, assim, ao longo da minha vida profissional, eu priorizei sempre essa coisa. Eu sempre pensei o seguinte, a pessoa só, eu aprendi lá no interior ainda, com aquela música, né? Eu acho que, não sei se era do Luiz Gonzaga, o poeta aí que é fã do Luiz Gonzaga, uma durinha só não faz verão, não sei se está no contexto lá do Luiz Gonzaga, ou se foi em outros livros que eu vi, né? Mas é poeta, é poético. Eu sempre achei que você só não vai para lugar nenhum. E eu sempre imaginei de trabalhar formando time, liderando time, né? E foi isso que aconteceu ao longo da minha vida, né? Eu sempre, como você falou no início, a valorização das pessoas, porque eu sei que você não é nada sem as pessoas. Você só consegue progredir, você só consegue ter êxito no que você faz quando você envolve pessoas. Vai criando esse time positivo que é quem vai dar essa condição de você conquistar uma coisa que é mais sagrada no mundo, que é você ter qualidade de vida, que você tenha independência financeira. Com a igreja, com relação à igreja, assim, desafios, né? Sempre tem, mas a igreja, eu posso dizer que foi a maior bênção da minha vida. Porque eu sempre tinha um problema. O problema maior que eu tinha era não saber muito. Eu tinha, assim, perguntas que eu perguntava quando era criança. Desde criança eu perguntava na escola. Professor, de onde é que eu vim? De onde é que nós saímos? Qual é o propósito da gente estar aqui nessa vida? Quando eu estava ensinando matemática lá, de qual é o propósito de matemática? Eu tenho sempre uma coisa maior, né? Assim, e depois dessa vida, o que é que a gente vai fazer?
Eu nunca na minha vida encontrei respostas para essas três perguntas. Nem na escola, nem em casa e nem na universidade, na faculdade, nas escolas, nem em lugar nenhum, né? E um dia eu disse, mas eu preciso encontrar essas verdades, né? E eu aprendi uma coisa interessante na vida, Soninha, é que quando você quer, você pode, você consegue. Quando você põe uma meta, e eu fui ter essa meta, eu vou encontrar essas verdades, né? E foi assim que eu encontrei a igreja. Não foi fácil assim, porque não foi a primeira, né? Eu pesquisei vários, né? Às vezes eu batia, eu ia passando assim, tinha uma igreja, eu entrava, olhava, achava, não é isso que eu estou procurando. Às vezes eu conversava com pessoas, fazia alguma pergunta nesse sentido, eu via que as pessoas... Até que um dia eu encontrei a igreja que eu considero como a verdadeira igreja do Senhor Jesus Cristo, que é a igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. Lá eu encontrei, quando eu encontrei, inclusive foi uma coisa bem interessante, eu não conhecia, nunca tinha visto falar na igreja, nunca, nunca mesmo. E de repente eu fui na casa de um amigo, num sábado, encontrei dois jovens lá, camisa branca, uma plaquetinha preta, e eu disse para eles, olha, pessoal, foi uma coisa assim, intuitiva, né? Eu nunca tinha visto aquele rapaz, não sabia quem ele era, de onde eles tinham vindo. Eu disse, é vocês que eu estou procurando. Ele ficou assim, assustado. Como assim? Você é de igreja? Sou da igreja. Pois é você que eu estou procurando. Aí eu já fiz as três perguntas e eles me responderam, na lata. Aí foi como eu... Convenceu. Aí pronto. Foi a maior bênção da minha vida, porque eu criei a minha família, hoje 9 filhos, 12 netos, está vindo o 13º neto aí, já tem 12 bisnetos, né? Todos dentro do Evangelho, então é só alegria. Obrigada. Graças a Deus. Bom, Auri, agora para poder, né, dar um pouquinho de música aqui, vou chamar ele, Juninho Gouveia. Olá, olá. Filho do Dedinho. Vamos lá, Juninho. Antes de tudo, queria dar os parabéns aqui para o nosso amigo Auri, agradecer pelo convite. Obrigado, que está no meio de tantas inspirações aqui. E essa música que eu vou cantar agora, ela nasceu de uma inspiração. O Papai Chegou, meu mais amor, recente lançamento. Está disponível em todas as plataformas digitais. Foi uma música que eu compus para o meu pai. Vamos embora? Simbora! Parabéns, meu amigo Auri! Esse é o Papai Chegou, de Juninho Gouveia. Devia ter te respondido, meu pai, ai como eu queria dar mais amor. Se Deus do céu tá te chamando, tu vai ficar do lado da vovó e seu flor. Mas tu tinha que ter visto, meu pai, o povo todo te aplaudindo de pé. Quando eu crescer eu quero ser metade do que eu sei falar de quem tu é. Graças a ele eu sei correr e sei chegar, e é por ele que eu não vou parar. Por causa dele eu nunca ando só, e foi pra ele que eu fiz esse forró. Sanfoneiro puxa o fole e o Juninho canta, e canta e se lembra de quem lhe ensinou, fazendo do jeitinho que o Dedinho falou. Tome a benção, tome choque que o papai chegou. Sanfoneiro puxa o fole e o Juninho canta, e canta e se lembra de quem lhe ensinou, fazendo do jeitinho que o Dedinho falou. Tome a benção, tome shot que o papai chegou. O papai chegou, o papai chegou. Programa do Auri. Apoio Cultural. Grupo SBC, a maior empresa de assistência familiar do Nordeste. MedLife, saúde ao alcance da sua família. Memorial Vale das Flores, eternizando memórias. O Grupo SBC está completando 25 anos no mercado. Ao longo de todo esse tempo, nos empenhamos na busca pela excelência de nossos serviços, para oferecer o que há de melhor para você e sua família. Somos a maior empresa de assistência familiar do Nordeste, com mais de 22 unidades espalhadas pelo estado do Ceará e vários estados da região. Nossos planos oferecem auxílio funerário humanizado, com equipe especializada, apoio psicológico, suporte 24 horas e frota de veículos para atendimento.
Além de um moderno complexo de velório com estrutura sofisticada para proporcionar dignidade e conforto nos momentos mais delicados da vida. E para agregar ainda mais valor aos nossos serviços, estaremos inaugurando em breve o Memorial Vale das Flores, um lugar diferente com sofisticação e requinte, idealizado com padrões dos mais modernos cemitérios particulares. Adquirindo o plano SBC, você também tem descontos especiais em clínicas médicas, odontológicas e exames laboratoriais. Somente uma empresa com espírito de família para cuidar da sua e proporcionar apoio e carinho em todos os momentos. SBC e você, unidos para sempre. O SBC traz até você o mais novo empreendimento, que é o Memorial Vale das Flores. Proporcionando dignidade a todas as famílias nos momentos mais difíceis da vida. Memorial Vale das Flores, eternizando memórias. Mas olha, pessoal, é o seguinte, Aurí, eu só queria agora, certo? Convidei um amigo nosso que esteve aqui, você não foi, quando você estava viajando, eu tive o prazer de entrevistar, o Cleveson Viana, um grande poeta, rapaz maravilhoso. Aí eu conversando com ele, eu pedi para ele fazer um presente, olha, Cleveson, esse aqui vai ser o meu presente, vai ser o presente, o seu presente, o presente também do pessoal lá da Futuri. Certo que, claro, sem eles, né, fazer uma edição bonita. Então, Cleveson Viana, poeta, fazendo homenagem ao Aurí. Vamos lá. Aurí Nogueira, do Quixeramobim para o mundo. A poesia é um dom belo igual flor de jasmim. Por isso sempre agradeço o dom que Deus deu a mim. Hoje vou falar de alguém lá de Quixeramobim. Falo de Aurí Nogueira, empresário de valor, homem disposto, aguerrido, grande comunicador, mas na sua infância foi um pequeno agricultor. De origem muito humilde, ficou órfã ainda criança, seu pai partiu muito moço, Aurí guarda na lembrança esse episódio, mas nunca perdeu a sua esperança. Lutou na agricultura, viveu com dificuldade, mas buscou vencer na vida, mudar sua realidade, estudou, pois tinha o sonho de se mudar para a cidade. Por aqui ralou bastante, muitas vezes fracassou, mas traçando novos planos, muito aguerrido lutou, e por ordem de Deus Pai a sua estrela brilhou. Criou obras sociais, longe na periferia, levou alento e conforto, sempre com muita alegria, e preencheu a existência com amor e poesia. Fundou a SBC mudando o itinerário, investiu, fez diferente em todo o labor diário, criando um excelente plano desse ramo funerário. Elegeu-se vereador com muita disposição, mas logo viu que a política não era sua vocação e investiu seus esforços para a comunicação. Sempre agradecendo a divina providência, e o programa do Aurí tem hoje grande audiência. Brilha na TV Metrópole, onde mostra competência. Aurí, dou parabéns por sua perseverança. Venceu, pois acreditou, quem espera em Deus não cansa, e em toda parte semeou uma flor de esperança. Gostou, Aurí? Perfeito, perfeito. Presente maravilhoso. Perfeito mesmo.
Muito bom. Obrigado, Praça. Obrigado. Com você. Agora, o poeta e o Pedro Sampaio, a palavra é sua. É, Clebson, parabéns ao Clebson. Eu queria agradecer a Sônia, agradecer a Deus a oportunidade, Praciano Auri, de estar aqui nesse momento. E chamou o poeta, a gente tem que dizer alguma coisa. Eu rabisquei aqui, aí veio Ian, veio o Clebson aí, e o Clebson lá com a Cecília, aqui um soneto que sintetiza muito. Aqui esse sentimento que eu rabisquei agora aqui, Auri, olhando para você. Porque a Sônia Paula me oportunizou. Porque quando se abre um livro ou ouve uma história, você muda a visão de mundo muitas vezes, né? Você sobe degraus. E a história sua, que a Sônia oportunizou que você abrisse aqui o seu coração, encantou, tenho certeza, ao mundo de audiência do programa. Diz assim: Lacerda, e encantados na lembrança, torrão Natal é o seu amor sem fim. Recordando o pai, seu tempo de criança na terra amada, o seu Quixeramobim. O dia de São José Operário, dia do trabalho também do trabalhador, no calendário marcou feliz aniversário de Auri Nogueira, nordestino vencedor. No empreendedorismo, rádio e na televisão, na audiência da metrópole é campeão. Auri, a gente a promover cidadania, no contexto promovendo autoestima, o seu grito é sempre para cima. E completando, hoje é sua alegria pelo seu aniversário, Auri. Bem, eu sou um líder eclesiástico do Auri. E talvez poucos de vocês que estejam aqui agora conhecendo a essência do Auri, a história do Auri, eu queria dizer a vocês que eu tenho o privilégio de conhecer esse coração e essa essência há muito tempo já. E queria dizer que realmente é tudo isso. Um coração generoso, uma pessoa disposta a ajudar a todas as pessoas que estão ao seu redor. É alguém que não quer enxergar defeito nas pessoas, não quer enxergar negatividade, sempre enxerga o melhor que as pessoas têm e quer enaltecê-las para que possam atingir seus potenciais. Ligar para a Auri de manhã é: opa, tudo bom? Tudo alegria? Para cima! Então, sempre tem uma mensagem positiva para vocês. Então, meu amigo Auri, porque além de ser o líder, eu sou um grande amigo, e eu queria dizer para você, nesse dia de seu aniversário, pelo testemunho que tenho sobre várias coisas que já presenciei sua, e também por sua vida de crescimento, pela sua vitória de uma vida de dificuldades lá no passado, em que você teve, infelizmente, a infelicidade de perder seu pai tão jovem, mas eu digo que o Senhor sabe todas as coisas. Eu sei que isso tinha um propósito, e você entende o plano do Senhor, e que vai ter um dia de um grande abraço desse grande pai, que vai lhe agradecer por tudo que você tem feito, pela esposa dele, por sua mãe, que eu acompanho também, mas também pelo grande marido, pelo grande pai, pelo profissional, pelo líder, por todas as coisas que você é. Eu só tenho ali desejar feliz aniversário. Se tem uma pessoa que merece muito, é você. Parabéns, obrigado, Auri. Obrigado. Auri. Oi. É o seguinte, falar. Mais surpresa. Eu vou chamar aqui também um filho que você ama demais. Aliás, você ama todos os seus filhos, né? E esse que é um danadão, é danadão. Um filho. Hã? É um filho. É só porque só tem ele. Só tem um. De homem, né? Só tem um. As outras, tudo é mulher. Tudo é mulher. Pau, bicho, nove bom, mulheres, né? E um homem. Pois é. Então vamos lá. Second, é você. Feliz aqui por poder participar mais uma vez desta homenagem. E, pai, eu gostaria de aproveitar a oportunidade de desejar que daqui para frente, nesses longos anos de vida, o senhor possa continuar com essa saúde de ferro que o senhor tem, que o senhor possa continuar com essa vontade de viver e continuar sempre com esse desejo de poder ajudar as pessoas, seja através do trabalho, seja através das prestações de serviço que o senhor faz. Quero desejar muita saúde, muita paz, que o senhor possa estar sempre alcançando seus objetivos, suas metas pessoais, e em nome da nossa família, em nome da Márcia, dos seus netos, da Karen, do Caleb, do Caio, desejamos um feliz aniversário. Dizer que nós te amamos. Parabéns. Aê. Agora, Auri, diretamente dos Estados Unidos, olha só quem vem aí. Ei,
Dari, feliz aniversário! Muitos anos de vida, que o Senhor possa ser muito, muito mais abençoado, com muita saúde, muita paz, muito amor. Muito obrigado por tudo, o Senhor representa muito pra mim. Eu tenho um carinho enorme pelo Senhor, uma admiração enorme. Sou muito feliz por ter você aqui nas nossas vidas. E vamos celebrar mais um ano de vida! É isso aí, Auri, pra cima. Grande abraço, feliz aniversário. Tudo de bom. Que o Pai Celestial possa te abençoar com mais um ano de muito sucesso, muita prosperidade e alegria. Muito obrigado pelo seu exemplo e pelo espírito vencedor. Vovô? Olá? Te amo. Te amo. Feliz? Feliz. Aniversário. Isso aí. Oi, eu tô saindo bem, a gente gostaria de te desejar feliz aniversário. Nós te amamos muito, esperamos que o seu ano possa ser muito mais feliz e cheio de bênçãos. E que o Senhor possa estar sempre alcançando suas metas. Te amamos muito, beijo, feliz aniversário. Oi pai, tudo bem? Pai, eu quero te desejar um feliz aniversário. Eu quero te agradecer por ser um pai maravilhoso, um pai incrível, que me ensina a ser altruísta, a ser independente, a defender as minhas opiniões a todo custo. E eu quero desejar um feliz aniversário pro senhor. Eu te amo muito. Beijos. Legal. Aurinho, agora é uma curiosidade. Por que toda vez que a Ariana vai falar contigo, ela diz, Dery, Dery, o que é Dery? É pai. Mas pai em inglês é Dery? É Dery. Giovanni, a palavra é sua. Então, Auri, é o seguinte, vamos lá, né, para a pergunta, né? Eu acompanho o Auri já há 25 anos. Há 25 anos que eu estou do lado do Auri. Eu sei muitos projetos, muitos planos, porque eu venho acompanhando ele há muito tempo. Mas a pergunta que eu ia fazer não sou eu. Vou fazer uma pergunta que sempre as pessoas me perguntam, né? Então, eu sei que você é uma pessoa que não para, uma pessoa que realmente sempre está com ideias novas, quanto projetos. Tempo? E 15 minutos. Você é empreendedor, todo mundo sabe. Mas qual é os seus planos ainda, futuros ainda, que você pensa aí? Meu projeto era me aposentar, né? Aí eu vi uma placa que eu fiz, Giovanni, que eu fiz de uma lápide para botar lá no meu túmulo, né? Aí tem a data lá, a data do dia desse sepultamento lá, né? O seu? É, sim. Aí eu olhando a placa, aí ainda falta, isso ano passado, né? Ainda faltava 40 anos. Eu digo, mas esses 40 anos eu vou fazer o quê da vida, né? Esse ano só falta 39, viu, sonho? É porque o sonho. diminui um. Aí eu digo, não vou ficar 40 anos parado, né? Eu vou começar tudo de novo. Estou começando tudo de novo, agora mais intensamente do que no passado, porque tenho mais inteligência, mais sabedoria, mais conhecimento, mais grana. Tal negócio, tá entendendo? Então, assim, estou começando tudo de novo. Eu sempre tive uma empresa, agora já tenho um grupo, um complexo de empresas, né? Nós estamos envolvendo com vários tipos de empresas, né? Alguns investindo, alguns empreendendo, né? Mas aí veio essa outra ideia também de recomeçar na política, né? De repente eu possa estar aí representando o nosso povo na Assembleia Legislativa. Quem sabe, isso vai depender do povo, né? Não vai depender de mim. A minha parte eu vou fazer, que é me colocar à disposição. Agora a resposta vai ser do povo. Auri, eu vi aí muitas perguntas e vi muitas respostas super interessantes. Como eu disse com você, sempre fico perto de você, eu aprendo. Você falou sobre um refrão muito importante do cavalo selado. Então, acredito que você acaba de falar que vai começar de novo e com tanto sucesso, com mais experiência, com mais dinheiro, com mais isso, com mais aquilo. Então, isso quer dizer que você não deixou nenhum cavalo selado passar na sua frente. Então, o próximo cavalo selado que você está vendo próximo a você é essa nova caminhada na política? Não é o principal, viu? O meu principal negócio é a minha família, é o meu Deus, né? Eu ponho em primeiro lugar as coisas da igreja, né? Hoje, a minha manhã eu dediquei já um serviço que eu presto voluntariamente na igreja, e a família, mas em termos de negócios, é os negócios, aí a política vai aí agregando, aí, porque é uma forma, Reginaldo, que a gente tem de poder
dá mais abrangência à ajuda ao próximo. Porque muitas vezes você quer ajudar, mas você é pontual, né? A sua ajuda é pontual, a sua ajuda pessoal é pontual. Como político, você pode ajudar a todas as pessoas, né? Pode fazer com que, através do seu trabalho, através dos seus projetos, de leis, porque um deputado é um legislador, ele vai criar lei, vai fiscalizar, fazer com que essa lei funcione, para amenizar a pobreza, amenizar as fraquezas humanas, ajudar as pessoas a compreender. Você tem mais mídia, você tem mais assim, influência para chegar até as pessoas e ajudar essas pessoas, né? Tanto através dos projetos de lei, como através mesmo dos ensinamentos, da busca, né? Então é isso que nós temos o desejo de fazer. Estamos encerrando nessa homenagem a... Tem um bolo aí, vamos cantar parabéns, pessoal? Mas, epa, não, agora não, se sente aí. Porque para terminar, eu não poderia terminar esse programa sem uma pessoa que é muito especial para ele. Uma pessoa que está ao lado dele, não tem esse negócio. Sempre não tem uma grande mulher, né? Não tem esse ditado. Ela tem que encerrar o programa com essa coisa linda, essa voz linda, essa mensagem linda da esposa do Auri, Dona Cristina Nogueira. Então, que alegria poder celebrar o seu dia, o seu aniversário. Sou muito feliz de poder celebrar o seu dia, mais um ano de vida e, sobretudo, estando ao seu lado ao longo desses 31 anos juntos. Você tem me ensinado muitas lições que vão ficar eternizadas no meu coração e na minha mente. Primeiro, obrigada pelo pai maravilhoso que você é, pelo esposo encantador que você é também. Então, te desejo muita luz, muitos anos de vida, que você tenha muito sucesso em todos os seus planejamentos, em todas as suas metas. Tá bom? Feliz aniversário. Oi! Oi! As suas considerações finais. Ah, tem isso ainda? É. Pois é, pessoal, queria agradecer meus amigos aqui, amigos do peito, né, da raça, cada um que está aqui presente, e todos aqueles que poderiam estar aqui também, que são muitos, né, mas infelizmente o espaço é pequeno, né, não dá para trazer tanta gente, né, Plácio? Agradecer de coração o carinho de cada um de vocês, agradecer também essa força que nos motiva a fazer o melhor. Quando a gente pensa num amigo, né, a gente pensa em ser melhor para poder não desapontar o amigo. Então é um dos propósitos meus, né? Então vocês, cada amigo que eu tenho aqui é uma força muito grande para mim, que na hora que eu penso em você, eu penso em ser uma pessoa melhor para não desapontar você, para poder deixar você um pouquinho mais feliz, né? Muito obrigado pela homenagem, obrigado Prácio, meu velho companheiro aqui há 14 anos, né? 17 anos. 17 anos estamos juntos nessa jornada. Eu sempre falo que eu só estou na TV por causa do Prassiano. Eu não tenho nenhuma dúvida disso. Eu falo e repito sempre, né? Ele foi quem que fez, né? Manter aqui dentro. E tem um outro amigo aqui que eu estou na TV também. Ele foi a primeira pessoa, foi o responsável de colocar uma câmera na minha frente pela primeira vez, que foi meu amigo Fagata, né? Eu era um bicho do mato, pessoal. Eu tinha medo de câmera. Detestava a minha voz. esses amigos foram me moldando e hoje eu estou aqui com vocês, né? Graças a eles. Muito obrigado de coração. Show! E agora, pessoal, está na hora de quê? Apagar a velhinha. Que velhinha? A velhinha. Está na hora dos parabéns. Isso mesmo. Ei. Vamos lá, todo mundo. Nessa data querida, muitas felicidades e muitos anos. Parabéns, parabéns pra você. Nessa data querida, muitas felicidades e muitos anos. Chegou a
Programa do Auri. Apoio Cultural. Grupo SBC, a maior empresa de assistência familiar do Nordeste. MedLife, saúde ao alcance da sua família. Memorial Vale das Flores, eternizando memórias.